da fulano outubro, tinha reino rua, rono lurecen rua, primeiro vice-presidente, comissão executiva, BTLEP, Gustavo da Cruz, acompanha o gestor da pesquisa, Prozeto Nozis, Almeida Boa Vida, coordenador BTLEP, município Ainaro, o técnico operador Cira, Ramuto com a autoridade local, no entidade Ciracelo, lança Prozeto Construção Sistema, fornecimento Bemos e Ramobi Civila. E a cerimônia lançamento, né? Primeiro vice-presidente da Comissão Executiva, BTLEP, Hateten, Política, oitava Governo Constitucional, Hakara Liberta Povo, Oensa, Comunidade Cira Bele Acesso Babemos, e a capital município, posto administrativo, Suco, no Aldeia. Política, oitava Governo, né? E a fase da Hakara Liberta, faseada, Itani Povo, né? E a capital município. Posto, capital posto, depois Basuco, aldeia assim. Mas que ia tinha rua, rua no Oliva, a rua, a programa se amém, mas ele se já consegue atingir o objetivo, você, e tem meio. Então, o oitavo governo, a reforma e a instituição, setor B, saneamento, onde a moça empresa pública, tal prioridade ia. Setor B e a capital posto seco. Também a oportunidade ira, e a Mobici, cata com a Mobici, e a tempo passado, e a tempo Indonésia, sistema B, mana a Mobici, né? Sistema B urbano. Monta contador, comunidade Ciracelo, mas depois de Itopuã, Itaú, a limitação, orçamento na Bia, sistema urbano, né? Transfere para o sistema rural. O investimento da Beita se investe cerca de 500 mil e tal, pode ir ao projeto da Neita. A tubela foi benefício da Italinha, beneficiário a Tostolo Reci, a população a Rio Rua Reci e a Suco, Movice Vila. Incluímos Italinha Hospital Referral. Escola sim, e tenha o ansiran be ba escola, precisa ir a be ba ir a escola sim. E tá bom, será acompanha cata depois de inanida existência da empresa, projeto na be ou se empresa implementa, se la enfrenta atraso ou se implementação. Se tu contrato de um fulané, de um fulanhá, caso e a extensão, também de questão força maior sim. O que está no bem, mas toda impede o processo de implementação. Mas isso é a extensão do tempo. Mas a situação de todo o dia não se termina com o tempo. E a Fátima Nessan, chefe suco uma bicivila, Vulcinível Maria Pereira Mendonça, sente orgulho, também tinambara a comunidade Balon e a suco refere, a Leric Babemos, mas o projeto construção sistema Bemos e Dané, ajuda uma população ao de belo consumo. Chefe suco ne acrescenta, a Nessan autoridade local, pronto coopera com a companhia implementador, BTLEP, na comunidade Cira, atua assegura implementação projeto construção sistema Bemos e Dané. La odia. Dic, è una autorità locale che ne rappresenta specialmente la Sucumovici, la comunità di Sucumovici. A me sento orgoglio di te, ho implementato un progetto che vemos, che stabilisce la Sucumovici. Catacò implementa un progetto vemos, che stabilisce la Sucumovici. Meu sinto-me que via que teves, ele responde às exigências da comunidade indiana que durante o ano se irá aquilo vai receber mais. Também a mim agradeço a teves para o governo, ele o oitavo governo, ele o se é cooperação entre o governo e BTL, empresa pública, e hoje ele lançou no lançamento vai a BEMOS, que se irá a novice e serviços e companhia. Sai mana nine hanya sama sekali sekolah bayar projek hanya saya autoridade lokal kami ambil hati tekat tak jenis servis kami ni yang ini kami pronto coopera com companhia e pronto cooperamos com a minha comunidade Cira
durante il programma di implementazione di Mostene implementa la sua comunicazione. Totalmente anche le autorità si assicurano, molto con la polizia si assicura il processo tomo durante l'implementazione del progetto di Mostene e sua preferenza. E mi garantisco che tutto questo va bene. Il progetto di costruzione di RASIC si gasta un orçamento di dollaro americano rihun atus hat walu nulu resin ida atus walu neng nulu resin tolu ho centavos neng nulu resin lima. Il progetto di costruzione se beneficia ba umakain hamutuk atus tolu ho nia populasaun rihun rua resin.